Olá pessoal, aqui é o Dair Ribeiro. Pessoal, hoje eu vou falar sobre a fruta no vaso. Pessoal, um dos fatores que às vezes não faz seu fruto crescer na sua planta no vaso pode ser a falta d'água. Por quê, pessoal? Se você espreme. Aí, pessoal, como a minha tá grande, ó. Então, pessoal, se você pega uma laranja e espreme num copo de água, o que que acontece? Ela vai dar ali bastante líquido. Sal dentro dela. Se você não aguar frequentemente sua planta no vaso, o que que ela vai fazer? Ela vai, o seu fruto vai ficar pequeno, porque ela tem pouca água de reserva para mandar para os frutos. Entendeu, pessoal? Isso é um dos fatores, mas tem mais fatores. Tem adubação, tem a poda na época certa. Entendeu, pessoal? Para dar força para a planta quando vir o fruto, ela, entendeu? Mas a água é essencial, porque a água, pessoal, a planta ela bombeia a água do vaso para os frutos. Então o que que acontece? Se ela não tiver muita água ali para ela bombear para os frutos vai ficar pequeno. Então é isso aí, pessoal. Eu água minhas plantas não é pro verão, uns 3 vezes por dia. E na época do frio, eu já água 2 vezes. Mas não pode deixar a terra do vaso secar, ainda mais quando ela tiver com fruto, pessoal. É essencial que você água suas plantas frequentemente para que os frutos cresçam e fiquem sadios. É isso aí, pessoal. Esse é um dos fatores, pessoal. Muito obrigado aí, valeu por assistir o vídeo. Um vídeo curto, pessoal, somente para vocês verem como é para fazer aí. Valeu.